Estamos editando um vídeo aqui no MacBook Air M1 2020, com 8 GB de memória RAM, Mac os Sonoma. Conectamos aqui no Apple Thunderbolt Display de 27 polegadas. É um vídeo aqui para o YouTube. E olha só, a duração do vídeo: 58 minutos. É, e ainda assim, estamos usando esse cabo aqui, Thunderbolt para levar né a imagem aqui para o nosso Apple Thunderbolt display de 27 polegadas o vídeo é muito longo né tem uma hora praticamente 58 minutos e nosso MacBook é tá dando conta do recado tranquilamente estamos usando aqui desculpa eu mexer a câmera tão rápido mas o iMovie né? A gente clica aqui, vamos fechar aqui só para Fechou. Vamos lá. clicamos aqui em Move. Abriu aqui, vamos jogar ele para cá, para ficar melhor, né? E é um vídeo muito longo. Aqui tá as partes finais da edição, né? Muita coisa. E o MacBook Air tá conseguindo se sair muito bem. Vídeo extremamente longo com muita edição, muito efeito de transição, né, esse, principalmente esse efeito aqui que fica embaçado, que eu acho mais bonito, que é o desfoque cruzado aqui do, do iMovie, né? Que é esse dos mais bonitos que tem no vídeo inteiro em 4K. E nosso MacBook Airzinho tá dando conta do recado, ele esquenta um pouco, é claro, é um vídeo pesado, né, A edição de vídeo é, é, é muito pesado. Mas ele tá dando conta do recado. Então, para quem gosta de editar vídeos, tem interesse nessa parte, eu recomendo muito o MacBook Air M1. Excelente. O iMovie já vem nele. É um programa excelente. Aqui a gente coloca os vídeos, coloca as legendas, coloca os cortes e fica sensacional. Claro, a gente coloca aqui para exportar, né? Vamos lá. Exportar arquivo. Vamos ver quanto é que vai ficar isso aqui. 4K. 22 GB, melhor qualidade. Fica muito boa a qualidade. Tempo estimado aí mais ou menos. É 58 minutos né, de duração o vídeo. Vamos colocar lá. Seguinte, vamos deixar na. Deixa eu ver aqui. Criamos essa pasta aqui, teste 1. Vamos deixar salvo nela aqui. Vai demorar um pouco, claro, né? Como é que o Sonoma vou ver só uma estimativa dele aqui, daqui a pouco ele vai falar, mas assim vai demorar um pouco, ele tá falando aqui 37 minutos 35, vai demorar bem mais deve demorar em torno de umas duas horas aí para exportar em 4K, praticamente uma hora de vídeo aí com bastante edição, como a gente consegue ver aqui, né? Mas assim ele dá conta do recado é, é bom fechar tudo, né? Tem um safari aberto aqui, o Notas é bom fechar tudo porque é muito pesado, sobrecarrega muito o computador. Mas ele dá conta do recado sim. Então, MacBook Airzinho aí, ó, tá de parabéns M1, computador muito fino, tecnologia absurda nele e ficou excelente aí com esse o Sonoma. Então, para quem curte aí a edição de vídeo, eu editei muitos vídeos, esse vídeo aqui é o maior de todos. Então, deu conta é muito vídeo, olha só quantos vídeos tem mais ou menos aqui. Só para 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Esse aqui é o maior de todos. Esse aqui tem... tem quanto tempo? Ele é longo demais. Esse aqui foram vários que eu, que eu fiz uma edição, porque esse vídeo é muito grande. Deixa eu ver se ele fala o tempo dele aqui. Mas ele vem até... Deixa eu ver se eu acho aqui, ele vem até aqui, então ele tem 44 minutos a primeira parte. Então são muitos cortes, um vídeo extremamente longo e em 4K. E renderiza tudo com legenda, quando essa bolinha ficar cheia aqui, significa que está pronto, né? Então assim, ela nem começou a encher, demora muito, tá falando mais ou menos uma hora e meia, vai umas duas horas aí. Pela experiência que eu tenho, mas renderiza dá tudo certo. Então é isso, quem estiver procurando aí algum computador bom, para edição de vídeo, tá aí. MacBook Airzinho M1 de 2020, saindo muito bem agora em 2023 com as edições de vídeo. Excelente. Nota 10. Tamo junto. Curtam e se inscrevam aí no canal para ajudar aí o canal a crescer cada dia mais. Um abraço. E esse Thunderbolt Display também, que é muito bom encontrei numa faixa de R$ 1.600, R$ 1.800. É uma tela de 27 polegadas com a qualidade extrema. A tela da Apple, original da Apple. Só que tem que comprar o cabo aí que é uns R$ 300 reais, o original. O cabo Thunderbolt que é esse aqui. Original da Apple. O cabo já vem esse aqui e é esse aqui, né? Para ligar aqui no USB-C. Então é isso, ótima sugestão aí para edição de vídeos, para quem gosta. Tamo junto.